Um homem de 38 anos foi preso, suspeito de matar um lavrador, em Dores do Turvo, na Zona da Mata. O homicídio foi registrado na última terça-feira. Preste atenção! Segundo informações do boletim de ocorrência, Paulo Sérgio da Silva Barbosa teria discutido com um suspeito de 41 anos, na praça central da cidade. Depois de um tempo, cada um foi para um lado, mas Paulo teria voltado com uma faca. Nesse momento, o suspeito, que estava armado, deu 3 tiros na vítima. O Vinícius Ramos vai trazer os detalhes para a gente. Vamos ver, balança aí. Paulo Sérgio da Silva Barbosa, de 38 anos, foi morto a tiros na tarde desta terça-feira, próximo à Prefeitura de Dores do Turvo, na Zona da Mata. Testemunhas contaram para a Polícia Militar que, no início da tarde, Paulo teria discutido com o suspeito, que seria um comerciante de 41 anos. Essa discussão teria acontecido na praça central da cidade, mas depois cada um teria ido para um lado. A vítima em direção à rodoviária, enquanto o outro homem em direção a um local que fica próximo à prefeitura. Ainda segundo testemunhas, certo tempo depois, Paulo Sérgio voltou exaltado e com uma faca teria ameaçado o suspeito, que estava armado. O homem teria disparado 3 vezes contra Paulo, que foi atingido no ombro, no pescoço e na cabeça. Ele morreu na hora. O suspeito fugiu em uma moto e, segundo familiares, Paulo o conhecia, mas os dois nunca tinham tido nenhum problema. Mas no boletim de ocorrência consta outra coisa. Pelo que foi registrado pelos policiais, eles já haviam se estranhado outras vezes. Inclusive, no sistema da PM, constam 3 registros policiais de desentendimento entre os dois. No local do crime, a perícia encontrou 3 cápsulas de munição calibre 380. Paulo Sérgio foi enterrado na tarde desta quinta-feira em Dores do Turvo. Ele deixa 3 filhos. É, tristeza aí, meus sentimentos aos familiares, né? Mas a pessoa discutiu, brigou e voltou ao local da discussão com uma faca na mão. Deve ter muita coragem, mas, né? Não teve muita perspicácia de saber, de pensar que o outro poderia estar armado também. O outro poderia ter uma faca também. E o outro estava armado. Suspeito de 41 anos, ligou da própria casa para se entregar para a Polícia Militar. De acordo com a PM, o homem estava com medo de ser linchado pela população. Os policiais foram até a casa do suspeito, apreenderam a pistola calibre 380 com 16 cartuchos e um carregador. Ele foi encaminhado para a delegacia. Bom, arrumando um bom advogado, né? Ele pode dizer que se sentiu acuado, ameaçado. Né, o outro, já que o outro foi com uma faca para matá-lo, foi com a faca para cima dele e para se defender, acabou atirando, né? Isso aí agora é toda uma investigação da polícia, toda uma situação aí para poder encerrar esse inquérito, né? E ir para a justiça para ver o que enfim vai dar.